Bom, em Rio Preto, Edinho Araújo tomou posse como prefeito da cidade. O vice, Eleusis Paiva, secretários e os vereadores também foram empossados. Edinho Araújo chegou pontualmente para a cerimônia de posse, acompanhado do vice, Eleusis Paiva, e da primeira-dama, Maria Elza. Caminhou pela Câmara de Vereadores e falou para autoridades e imprensa na sala da presidência da casa. Como compromisso para o mandato, ressaltou a força de Rio Preto e a importância da cidade no cenário regional. São muitas as demandas. Com planejamento e elegendo prioridades, você trabalhando em equipe, as secretarias sintonizadas, isto faz bem à cidade e é isso que nós queremos. O plenário ficou lotado para acompanhar a sessão. A chapa Edinho Eleusis foi eleita com mais de 113 mil votos e venceu já no primeiro turno da disputa. Pela terceira vez, o PMDBista está à frente da maior cidade do Noroeste Paulista. Recomendo à minha equipe muita economia. O uso parcimonioso dos recursos públicos, fazer mais com menos. Aplausos, homenagens e uma responsabilidade tremenda diante de quase 500 mil riopretenses. A primeira-dama, dona Maria Elza, apesar da grande experiência no cargo, diz que o trabalho não é fácil, mas que está alegre por enfrentá-lo mais uma vez. A gente tem que trabalhar muito, muita seriedade, abrir o coração, motivar as pessoas a serem solidárias. Na primeira sessão do ano também acontece a eleição da mesa diretora da Câmara. Também aqui a busca por votos é muito importante. Por dois anos são eles que decidem a ordem do dia, ou seja, os projetos a serem apreciados, entre outras importantes funções. Ovacionado, Jean Charles foi eleito presidente da casa por unanimidade. A gente vai dedicar, vai debruçar, né, nosso trabalho no sentido realmente de fazer uma política ética, uma política de diálogo, de transparência. E quem ganha é a sociedade, quem ganha é toda a cidade de São José do Rio Preto. Jorge Menezes é o vice. Karina Caroline, primeira secretária. Márcia Caldas, segunda secretária. E como terceiro secretário, Pedro Roberto. A cerimônia de transmissão de posse dos prefeitos foi realizada minutos depois na prefeitura. Depois de um discurso emocionado, Valdomiro Lopes, agora ex-prefeito, participou de um gesto simbólico com a bandeira para dar a posse definitiva a Edinho Araújo. Estou muito feliz. As sementes plantadas e os frutos colhidos nesses 96 meses, quase 2.900 dias, nos passa um sentimento muito forte de dever cumprir. A cerimônia também deu posse aos secretários municipais e marca o início de um novo ciclo de gestão. A população não quer saber se o recurso é estadual, se é federal, quer saber de solução. Portanto, é com esse espírito de que juntos nós podemos fazer muito mais. E isso é fundamental, essa é a palavra que todo mundo quer, solução. Solução para os problemas que não foram resolvidos, solução para os problemas que vão surgir daqui para frente. Enfim, trazer cidades mais humanas, cidades mais justas, cidades mais igualitárias, é para que todo mundo consiga desfrutar da melhor maneira possível. Estamos todos na torcida para que tanto o Dilador Borges quanto aí o prefeito Edinho Araújo consigam fazer bons governos nas cidades da nossa região, do nosso Noroeste Paulista.